Olá amigos do canal, tudo bem? Mais um vídeo. Estamos hoje visitando Francismar dos Teclados e Damião Gomes, que é irmão do Francismar, e hoje nós vamos contar a história. Francismar dos Teclados é um músico muito conhecido aqui na região de Paraná, Rio Grande do Norte, o Damião também, só que o Damião reside no Maranhão. E a gente vai contar um pouco da história desses dois irmãos músicos que fazem o show, fazem a alegria do povo da região de Paraná, Rio Grande do Norte. Meu amigo Francismar dos Teclados, que prazer lhe conhecer pessoalmente, amigo. Prazer é o meu, Chico. Fiquei muito feliz, viu? Prazer é o meu de ter você na nossa casa aqui, na nossa humilde residência. Damião Gomes, tudo bom, meu amigo? Tudo bem, Chico. Satisfação estar falando com você, com o público do seu canal. É uma alegria muito grande estar participando desse momento. Nós que já se comunicamos muito, tanto com o Damião como o Francismar, a gente brinca toda santa tarde, quando ele tira um tempinho, manda mensagem para mim. O Damião também é comunicador, radialista, não é isso, Damião? Sim, há algum tempo que a gente exerce a função de comunicação lá em Barra do Corda, no estado do Maranhão, desde que fomos morar lá na cidade, né? Claro, com toda uma adaptação, né, Chico? Porque em virtude das nossas limitações, tem que ser tudo adaptado. Com certeza. E meu amigo Francismar dos Teclados está aqui na Vila Monte Alegre, município de Paraná, Rio Grande do Norte. Francismar, conte um pouco dessa história de vocês. São deficientes, né, visual, e tem essas dificuldades, mas vocês são pessoas alegres, pessoas que passam uma energia positiva muito boa para quem o conhece. E quem não conhece, vai conhecer através do nosso vídeo aqui no nosso canal. E vejam que esses dois irmãos fazem a festa. E conte aí um pouco dessa história, dessa deficiência. Isso vem de família ou como é que é? Chico, em primeiro lugar, como eu já falei, que é uma honra ter você aqui na nossa residência, abraçar todo o público do seu canal, lá do Chico Cobra d'Água, no YouTube, maravilha, maravilha. E essa questão da deficiência é uma coisa genealógica, viu, Chico? Vem de família, né? É, graças a Deus, o meu pai e a minha mãe, eles não são deficientes visual, mas olha, o meu pai já tem tio, tia que é deficiente visual, aí é, a minha mãe tem um irmão também em memória, Padre Antônio também, que nasceu deficiente visual, aí uma genética, né? Coisa de genética. Coisa de família mesmo. Isso. E a gente fica feliz em tê-los aqui no nosso canal, que com certeza vai dar uma grande audiência, e principalmente nessa região de Paraná, Caiçara, Major Salles. Vocês que são músicos, o Francismar dos Teclados sempre manda músicas para mim. É, com essa sua deficiência, a música traz coisas boas, né, Francismar? Porque eu pegando aqui num teclado, eu não sei nem para onde vai. E você com a sua deficiência, com a sua limitação, você faz o show. Daqui a pouquinho nós vamos mostrar também no próximo vídeo vocês cantando. E conte aí quais as maiores dificuldades que você tem pela deficiência. A questão assim, eu vejo o dom, Chico, como uma forma de Deus, assim, muita gente fala assim, o que fala na visão, Deus botou nos dedos, né? Mas assim, eu só arranho. Pessoal, você fala isso, muita gente, mas eu costumo dizer que nós somos eternos aprendizes, né? A gente vai aprendendo um pouquinho a cada dia. E a gente vai driblando, né? Os empecilhos do dia a dia, as limitações. Deus vai nos adaptando, como a gente sempre fala. E a gente vai caminhando aí no dia a dia da vida, né? Maravilha. E você, Damião, me conta essa história. É, vocês são naturais aqui mesmo de Paraná? Sim, a nossa família é aqui de Paraná. Nossos pais são da região, né? Apesar, eu nasci em São Paulo. O Mano já nasceu aqui na cidade de Uiraúna, lá onde você trabalha, na Paraíba. E a gente é natural dessa região. O Mano estava falando aí da questão musical, da gente ter sido instruído para música, né? A gente teve parentes da família que foram músicos, hoje é todos em memória, mas que foram músicos, tio, tia, que tocava. Inclusive, a tia foi a que incentivou ele a começar a tomar gosto pelo instrumento musical, né? Um tecladozinho de brinquedo, depois passou para um CTCAP 100 da Casio, e até chegar nesse que está aí hoje, né? Então, teve toda essa esse processo. Teve um menino também de Major Salles, um músico muito bom, que também já em memória, era conhecido por Neném, muita história no mundo da música,
que foi quem lapidou ele, podemos assim dizer. Foi quem fez a lapidação dele. Porque muitos, quando ele começou a tocar, Chico, eu me lembro que a gente ia tocar os eventos, aí você sabe que na vida tem as pessoas que incentivam e tem aquelas que trazem um pouco de sabor, né? Exatamente. Então tinha nego que dizia, é músico de um dedo só, outros diziam que era músico para tocar para a família, mas a gente nunca deixou essas críticas nos abater e tocamos o nosso trabalho em frente, graças a Deus. A música não nos deu dinheiro, mas já deu um pouco de rodagem pra gente. A música, ela traz alegria, uma energia positiva. A música transmite tudo que é de bom na vida do ser humano. Eu vejo a felicidade de vocês quando falam de música, porque a música transmite somente coisas boas. Quando você canta com amor, com felicidade, você transmite somente coisas boas. E a gente fica muito feliz. Eu acho tão bom quando o Francis Mar manda para mim músicas brega, ele cantando, mais você, Damião. Uhum. A gente fica feliz demais. Eu recebi muita coisa boa de vocês, e eu sempre falando para o Francis Mar que um dia viria visitar vocês. Uhum. Já prometi levar para as lives, para rádio, mas devido a essa pandemia, nos empatou, nos separou. A todos nós, né? É verdade. E hoje eu vim visitar vocês aqui e logo logo a gente vai levar para o programa de rádio e também para uma live no nosso canal TV Chico Cobra d'Água. Não é isso, Francis Mar? Maravilha, maravilha. E lembrando que o bordão maravilha, maravilha, que aqui acolá eu falo no programa, é desse jovem. Fala aí para o povo. Maravilha, maravilha. O Mano falou aí um pouco da trajetória, né, do nosso dia a dia. Era pra mim ter... O primeiro teclado que eu ganhei foi um tecladozinho de brinquedo. Conduzia ele assim na mão, na palma da mão. Foi um tio meu, mora em Itaquaquecetuba, tio Edmu, que me presenteou. Aí ele falou um pouco da história, eu vou só dar uma entrada nela pra você. Eu costumava sair muito para os sítios onde vivia os pais, meus avós. Aí uma tia minha disse, nossa, de saudosa memória, tia Nanita... Eu fazendo zoada, não tocava nada com aquele tecladinho de mão. Aí, essa tia minha, ela tocava violão. Ela tocava violão e eu fazendo zoada. Ela, meu filho, você faz muita zoada, não toca nada, não tá saindo nada aí. Me dá esse tecladinho aí. Aí ela pegou o tecladinho e ela... daquelas senhoras muito devota de São José, religiosa, isso mesmo. Aí ela começou a tocar aqueles benditos de São José. Chico, eu pequenininho. Certo que eu não cresci muita coisa não, viu? Eu tinha por aí de 6 a 8 anos nessa faixa, Chico. E eu vi aquela ali, a primeira vez que eu tive contato com a música. Ela apontando assim, ela... Peraí, começava a apontar, dava pra mim entender que ela tava tocando os benditos. E eu dizia... Despertou em mim, né? Eu disse, tia Nanita... Eu acho que eu faço isso também. Aí peguei o teclado dela e comecei a arranhar. Defel estava fazendo igual a ela. Aí fui pegando gosto, né? Querendo apontar aquela ali. A minha primeira música que eu aprendi... Eu fazia o solo da música, Chico. Não era, solava a música, né? Fazia... Tipo, hoje existe a partitura, né? O pessoal isso. Que toca com partitura, faz a partitura da música completa. Eu fazia o solo da música, né? Eu tocava aquele solo. Primeira música que eu me lembro... Você lembra, Damião? Qual era a música que eu tocava? Não. O Baile na Fazenda. O Baile na Fazenda. Essa música é de Roberto Carlos. Isso. Quando a gente tiver aí, a gente faz um trechinho. Nós vamos mostrar para o povo também. Foi a minha primeira música assim, que eu aprendi a tocar na íntegra, Chico. O Baile na Fazenda. Num teclado bem pequenininho. Acho que ele tá ali por dentro. Depois eu vou procurar e mostrar aqui no canal também. Para você ver no canal aí. Francis, mas você só toca ou canta também? Na minha, assim, é mais tocar, Chico. Mais cantar, tocar, né? Eu só arranho mesmo, pelo amor de Deus. Não... E quem canta mesmo é o homem aqui, Damião. Damião Gomes. Topinha. Fazemos a parceria com ele, tem também a nossa amiga Jane Mary, né? Que mora ali, Jane Monte. Parceira, grande vocalista. Né? Que faz parte do grupo. Faz parte do grupo, canta muito. A formação Chico. Original é nós três. Né? A nossa formação é eu, Damião Gomes e a Jane, que canta muito. Canta e encanta, viu? Ô, Francis Mar, eu sempre gosto de perguntar, porque as pessoas têm a curiosidade, algumas pessoas mais brutas, né? Pessoas que se acham mais do que as outras, falam que é falta de educação perguntar a idade. Mas, para mim, não é falta de educação. É para a gente ficar sabendo, para a gente conhecer mais um pouco. Porque você sabe que em todos os meios, em todos os lugares, vem pessoas somente criticar. Pessoas vêm somente falar e não fazem nada, não ajudam, não trazem nada de bom. Mas eu pergunto a você, qual a sua idade?
Chico, eu tenho 35 anos. É um menino. E você, Damião? 39. 39. Então tá bom. Dois irmãos. Não tenho nenhum receio em falar a minha idade. Muita gente fala, é falta de educação. Eu vou usar o seu termo. É eu de uma brutalidade terrível, né? São de pessoas ignorantes. Ah, Chico, você é incrível. Quem dos dois já tomou a vacina da Covid? Os dois. No mesmo dia. Glória a Deus, no mesmo dia. Que bênção de Deus. Tomamos a primeira dose no dia 26 de maio. Dia 26 de maio. Eu cheguei dia 23 do Maranhão e no dia 26 a gente já tomou a vacina. No caminho eu ia até conversando com ele, a gente ajeitou o mesmo carro para ir, né? E nós ia conversando. Poxa, mano, nos grandes momentos da vida a gente tá sempre juntos, porque é uma coisa que as pessoas têm consciência, Chico, e eu quero até abrir esse parênteses e fazer esse apelo para o público do seu canal. Gente, vamos nos vacinar. Para todas as grandes pandemias que existiram na humanidade durante toda a história, o remédio foi sempre a vacina. Então, por que agora seria diferente? Vamos deixar esse mimimi de lado, essa questão dessas fake news que a galera está jogando aí, que vai virar jacaré, que prega moeda no braço. Vamos acabar com isso e vamos nos vacinar, porque a vacina é vida, a vacina é que vai fazer o nosso país voltar à normalidade. Enquanto não tiver no mínimo 70% da nossa população vacinada, infelizmente não poderemos voltar à nossa rotina normal, porque a doença está aí e ela mata. A gente perdeu muita gente da nossa família por isso. Inclusive, Chico, nessa caminhada e nessa trajetória, eu até te falei, né, conversando um dia, isso. Tivemos aí a perda, perdemos o meu sogro. Infelizmente acometido aí pela maldita Covid, né? Pois é, meu irmão. Mas é isso mesmo. Viva Deus e que tudo volte logo, logo ao normal. Verdade, verdade. Damião, e essa história de você ir morar no Maranhão? Como foi isso? Me conte aí. Bom, Chico, a minha viagem, a minha mudança para o estado do Maranhão foi através do coração, né? O coração levou você ao Maranhão. Levou. Dizem que por um grande amor... Dizem que por um grande amor a gente rompe barreiras, né? Então, eu conheci aquela que hoje é a minha esposa. É a dona do seu sentimento. É a dona de eu, quem manda, como eu costumo dizer, né? Porque nós, a gente tá aqui para obedecer ordem, quem manda é elas, né? Então, conheci ela através de uma irmã dela. A gente fez uns telefonemas aí, umas ligações e começamos a conversar. Teve aí, um cupido, né? Teve a irmã dela, mora aqui no sítio de São Francisco, município do Paraná mesmo, a Terezinha. Só que ela nunca tinha andado aqui para a região na época, né? E aí a gente começou a conversar, eu tinha outros relacionamentos, mas foi desandando, a coisa foi desonerando. E aí pegamos uma amizade sincera e conversando, nos conhecendo, a nossa história, a minha com ela é muito parecida. E acabou que rolou esta química, né? Até quando eu fui a primeira vez, em 2013, para o estado do Maranhão, muita gente dizia, tu vai se perder, tu deficiente visual, nunca andou para aquela região. Aí eu até brincava, né? Usava o bordão de maneira ao contrário. Eu dizia, menino, quem tem Roma vai à boca. Então, então começou a gente se relacionar, fui lá conhecer a cidade. Eu confesso que eu pensava que Barra do Corda era um vilarejo, um povoado. Quando eu cheguei, 1h da manhã, ela não acreditava que eu ia. Eu digo, olha, eu estou aqui num ponto que me informaram que é espaço cultural. Se você não quiser me receber, me informe pelo menos no arrumo de um hotel aqui para eu dormir. Aí ela, não, eu chego já aí. Aí chegou, a gente começou a conversar. Ela, evangélica dessa do pé do altar, viu, Chico? Certo. Só quero se aceitar Jesus. Esse caboclo já foi aceito faz é tempo. Né? Não, mas não sei o que o sangue dá na canela. Não, não tem isso não. Aí quando começamos a conversar, o tempo passou para não incompridar. Ela disse, olha, a gente se entende muito bem. Vamos assumir o relacionamento. E graças a Deus, estamos casados até hoje. Quero mandar um beijo para ela. Sei que vai ver esse vídeo, dona Doralice. Ó, beijão para você. E foi assim, a minha mudança para o Maranhão foi isso. Barra do Corda é o nome da cidade. Barra do Corda é o nome da cidade, fica na região central do Maranhão. E é uma cidade grande. Grande, 100 mil habitantes. Isso. 40% da população ou é indígena ou descendentes.
Também temos uma grande colônia de orientais japoneses que moram lá na cidade. É uma terra multicultural. Ou vender o peixe, vale a pena conhecer. E aí, Francismar? Maravilha, maravilha. O que o amor não faz, né? É. E você também é um homem comprometido, né, Francismar? Chico, eu sempre falo que a melhor coisa que aconteceu na minha vida, e isso não é palavras vazias, porque de antemão quero dizer a você que eu detesto palavras vazias, falar uma coisa só por falar. A melhor coisa que aconteceu na minha vida foi conhecer a minha princesa, Ednete. Foi, agora eu vou dizer assim, foi o tudo de bom que Deus me deu de presente nessa vida, viu, Chico? Foi de uma riqueza que dinheiro nenhum compra. Verdade, viu? A consolidação de uma vida, né, mano? Deixa eu falar uma coisa pra você. Damião, Doralice levou ele pra o Maranhão, né? E Ednete morava em São Paulo e... trouxe agora cá. Eu vou dizer assim, veio morar aqui. Se bem que se ela dissesse, amor, nós vamos morar em São Paulo, ela não levava na hora. Não terminava a frase. Não, ela não terminava a frase, não. Terminava não, né? Não, que a é isso. A mala tava arrumada já. Na hora. Francismar, e um outro detalhe para que o nosso telespectador, inscrito, fique sabendo, ela também é deficiente visual. Sim, Chico, sim, mas uma bênção de Deus, viu? Tudo certo. Agora eu vou dizer assim, somos abençoados por Deus, Deus nos abençoa e aí vamos caminhando a vida, né? Vou entrar nesse comentário também, eles conseguem se desdobrar com maestria para viver a vida como pessoas normais, não tem nenhuma dificuldade. Claro que a gente que tem deficiência, eu costumo dizer assim, Chico, a sociedade ela é muito exigente. Para a pessoa que não tem nenhuma deficiência ou comorbidade, né, tá na moda hoje em dia, eles exigem 100%. Para a gente que é deficiente, é 110%. Olha, não sei, Chico, porquê, né, mas é vou assim. Vou interromper aqui. Assim, para nós que somos portadores, né, da deficiência visual, existe um peso triplicado em cima da gente, viu? Qualquer coisa, qualquer mancada que a gente comete no dia a dia, a cobrança pessoal, é maior. Existe, eu falo isso pra você porque a gente vive, né? Vive isso e sente na pele. Um preconceito é muito grande do existe, ser humano. Existe o um ser preconceito humano, ele é muito desigual, grande, porque uma deficiência visual é esquisito pra gente que enxerga, que a gente que vê as coisas com suas cores, do jeito que é. Vocês que a gente é vítima enxergam através da imaginação. Aí assim, Chico, é aquela coisa, nós vamos nos desdobrando, né, essa é a palavra. Durante a semana a gente sempre conta com o apoio, né, de uma pessoa que, porque é necessário, assim, para nos auxiliar no que a gente não consegue fazer. Não consegue fazer, sabe? A gente conta com o apoio, a gente acertamos com uma pessoa e vamos levando a vida na maneira, agora eu vou dizer assim, muito bom. Maravilha. Nessa questão, Chico, da discriminação, eu queria contar uma história bem curta para você. Que quando eu cheguei em Barra do Corda, isso no ano de 2014, eu estava procurando um esquema para trabalhar, né? Um grupinho para cantar na noite, porque a música tá sempre correndo nas veias, né? E eu procurei um dos caras conhecidos lá da região, e aí eu cheguei, ele trabalhava na Rádio Difusora de Barra do Corda, na época. E aí ele olhou pra mim, aí fez assim, balançou a cabeça e disse, não dá não. Depois ele viu eu fazendo locução lá na difusora. O diretor da rádio foi apresentado a mim por um sobrinho dele, e aí ele me viu fazendo locução, aí ele chegou na porta e abriu a boca, ficou assim, não. Você? Foi você que eu vi mesmo? Você aqui. Aí disse, sim, sou eu. E nisso a gente se tornou grandes amigos. Ele hoje mora na eternidade, faleceu de uma forma muito triste, né? Um acidente de moto, bateu de frente com outro lá, morreu ele e o outro cara também, da outra moto, né? Mas antes disso, um dia tomando café na mesa lá da casa que resido, ele disse, eu queria lhe pedir uma coisa. Disse, o que é? Disse, perdão. Disse, perdão? Eu nem me lembrei, a gente nem se toca, né? Dizem que quem bate nunca se lembra e quem apanha jamais esquece, mas nessa ocasião foi o contrário. Então, assim, eu queria lhe pedir perdão. Perdão, mas o que foi? E ele disse, eu menosprezei você. As palavras dele foram essas. Menosprezou o talento, né? Não, ele não falou nem a questão do talento, ele falou a pessoa mesmo. Ele disse, eu menosprezei você como pessoa. Eu disse, mas quando? Eu não me lembrava. Ele disse, quando você foi atrás para cantar na minha banda.
Eu já tive um cantor com deficiência visual e era muito dificultoso se locomover com ele. Quando eu lhe vi com esse óculos na cara, eu balancei a cabeça e não dá. Fora do meu pacote. Deus me livre, não quero nem saber. Hoje estou reconhecendo humildemente o quanto eu estava errado. Peço o seu perdão, amigo. Poxa, amigo. Uma atitude nobre dessa, ignorante seria eu se não aceitasse, não me perdoasse, o perdão, não aceitasse, né? O seu pedido, está perdoado. O gesto foi muito nobre. O gesto dele foi de um ser humano que deixou marcas, né? Pois é, a nossa amizade durou pouco tempo. Infelizmente, logo depois ele sofreu o acidente que fatalizou a vida dele, né? Que ele morreu, mas a gente se tornou, já era. E depois dessa atitude dele, nós nos tornamos grandes amigos. Eu nunca tive a oportunidade de cantar na banda dele. Ele ia tirar o cantor, disse, não, não faça isso não. É pai de família, tá lutando pelo pão. A gente se vira de outras formas, por isso que você deixe o cantor da sua banda. Até porque hoje, para mim, cantar deixou de ser uma tara. Hoje eu canto por conseguir alguma coisa, melhorar a minha situação de vida. Mas em virtude até das músicas que se grava hoje, Chico, eu não tenho assim prazer de chegar numa quadra para cantar forró, principalmente essas coisas que se gravam hoje, porque acabou, cara. Não se fala mais em amor, nas belezas. É raríssimo, né? É raro hoje você ouvir música parecida com as de antigamente. Hoje é o sertanejo alcoólico universitário que eles fazem em forró, e apologia a sexo, a droga, a bebida alcoólica, a tudo quanto não presta, mas a essência, até o São João, a sanfona em si estão acabando devagarzinho, né? Então deixa muito a desejar e eu canto mais ele aqui, mais o mano velho, mais... Canta aí, coisa boa. Porque a gente canta aquilo que a música pede, né? A essência hoje da música dia... é a poesia, o amor, não a hoje que dia, se grava hoje em dia. Hoje em dia, para os forrós é difícil, né? Nunca mais sai uma letra como "Quando o claro do sol vai despontando por detrás das montanhas lá da serra". Isso é clássico. É verdade. Isso é show. Isso é clássico, isso é show, é top de linha. Meus amigos, o nosso resumo aí é só um pouquinho da história desses dois. Impressionante. É uma história assim, emocionante, cheia de altos e baixos, mais altos do que baixos. E a gente fica feliz em apresentar aqui Francis Mados Teclados e o Damião Gomes, dois irmãos que vivem a deficiência visual numa maestria, numa alegria divina. A gente fica feliz demais. Toda santa vez que eu falo com Francis Mados, o Damião, é de uma energia positiva grandiosa. A gente enche, como diz no nosso popular, o coração de ar puro, de felicidade. Francis Mados, muito obrigado por fazer parte, a partir de agora, do nosso canal. A gente vai correr para outro vídeo para fazer o show, mostrar vocês tocando e cantando aqui no nosso canal. Maravilha, maravilha, Chico. Eu que agradeço. E é muito bom que... Agora eu vou dizer assim, Jesus abençoe a cada um de nós e tamo junto, viu? Que bom fazer parte desse grupo de pessoas, fazer parte da sua amizade. É muito bom. Obrigado. Damião, prazer, meu irmão. Que coisa boa tê-lo aqui também. Bom, Chico, a satisfação é toda nossa. Fico feliz em você ter vindo registrar um pouquinho do trabalho, da história de Francis Mados Teclados. Eu não vou nominar ninguém, foram muitas pessoas que passaram pela a nossa trajetória musical. E o recado que eu deixo é isso. Nós temos as nossas limitações? Temos, são muitas. Mas que isso não nos impede de lutar. A gente não fica, como diz aquela música do Raul Seixas, sentado na varanda do apartamento esperando a morte chegar, não. A gente vai à luta, a gente corre atrás e, conforme a vontade de Deus, a gente consegue aí subir cada degrau da escada. E para mim, de maneira especial, foi um prazer muito grande, está sendo um prazer participar desse momento no teu canal do YouTube. Convido os amigos que vão assistir, que não são inscritos, a se inscrever. Dá um likezão, empurra o dedo sem pena. Empurra o dedo. Ui, nega! Bota pra trincar. Para o nosso vídeo, a nossa história, ter uma relevância maior no YouTube, né? E a gente conseguir alcançar mais pessoas. Um beijo a todos os meus patrões do rádio, desde aqueles que... hoje não faz parte do nosso dia a dia,
aos atuais também. Não vou citar o nome, porque para mim falar em um, eu estava sendo injusto com os outros. Para mim, todos são meus amigos e a gente, claro, está muito feliz. Que Deus abençoe e obrigado a você, que é um parceirão, em ter vindo aqui na casa do Mano fazer esse registro. Valeu, garoto. A felicidade é a nossa, viu, Chico? Muito obrigado a vocês. Eu vou preservar a família, não vou mostrar, porque hoje eu vim na intenção de mostrar vocês dois, os dois irmãos, que já mostra, com certeza, através do que vocês fizeram, do que vocês falaram aqui, nesse nosso contato, nessa nossa conversa, já representa toda a família, inclusive do rádio e da música. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, galera!